Aqui no stand do Xbox a gente encontrou o Marcelo Tavares, que é quem criou e organiza a BGS todo ano. Marcelo, conta pra gente como é que tá sendo a BGS esse ano, a expectativa de público de vocês. Olha só, muito boa, superou bastante as expectativas, 250 mil visitantes até domingo. E a ideia que a gente tem hoje, até pelo papo com os visitantes, é de que todo mundo gostou muito da feira. Então, vários lançamentos, campeonatos, produtores internacionais que vieram pra cá, Ed Boon, Rossoda, produtores da Ubisoft, muita gente legal que veio pro Brasil pela primeira vez, os campeonatos aí de Street Fighter, o campeonato de Dota 2 da Brasil Game Cup, a gente tem torneios em vários outros estandes, enfim. A feira eu acho que está sensacional, está até acima daquilo que a gente esperava que ela ia ficar na prática, então isso é muito bom. Está confirmada a BGS para o ano que vem já? Com certeza, a BGS não pode parar, tem que continuar todo ano, cada vez melhor a cada ano. Novamente aqui no Expo Center Norte, novamente na mesma época, naquela semana, que é uma semana bacana essa semana, porque a gente consegue ter lançamentos, consegue ter previews, a gente consegue... Tem o Dia das Crianças, que também é uma coisa bacana aqui no Brasil. E eu acho que é um momento oportuno para a gente fazer a grande festa da América Latina, que é a Brasil Game Show. Bom, e a gente ouviu algumas pessoas falando, é claro que vocês não têm total culpa nisso, mas algumas pessoas falando que não tem Nintendo, não tem outras empresas. É, tem alguma coisa que vocês estão pensando para o ano que vem para evitar isso? Na verdade, a gente convida todas as empresas para participarem. O que eu digo para você, eu gosto muito mais de falar de quem está do que de quem não está. Empresas como a Nintendo, o mercado hoje está polarizado, né, entre as duas grandes, aí, entre a Microsoft, onde estamos, e entre a sua rival. E a Nintendo ocupa uma fatia, infelizmente, muito pequena do mercado. Eu, como colecionador, fico triste, confesso que eu fico triste. Torço para que a empresa mude a sua forma de administrar, de pensar. E, principalmente, essas empresas não respeitam o jogador brasileiro. Eu acho que é importante que essas empresas passem a respeitar, somem suas forças com a gente. A gente quer trabalhar com todo mundo. A gente não quer ter uma, duas, três, dez, cem, 180. Não, a gente quer ter mais de 200 empresas na feira, caso elas queiram participar, caso elas queiram trazer seu conteúdo para cá. A prova do sucesso está aí fora. 2.500 jornalistas, 250 mil pessoas, todo mundo muito feliz, e eu tenho certeza que o que está aqui dentro vai ser sucesso no Natal desse ano, vai ser sucesso entre os jogadores, e quem não tá apoiando o mercado brasileiro como deveria. A gente também falou com algumas pessoas que comentaram que está melhor o espaço, assim, a largura dos corredores para circular. É, fazendo uma autocrítica, assim, o que você acha que pode melhorar ainda mais para o ano que vem? É, eu acho que ano passado realmente a gente analisou, percebeu que poderia ampliar ainda mais o espaço dos corredores que já eram largos. No primeiro dia quem olhava não acreditava, por que tão grandes? Será que vai ter gente para isso tudo? E a prova está aí, tem gente realmente. A gente conseguiu ampliar os acessos, quadruplicamos os acessos. Enfim, toda a infraestrutura para que a gente pudesse ter o público presente com mais conforto. A fila esse ano, a gente colocou toda no ar-condicionado. A fila, 1 hora da tarde, quando estava prevista a abertura da feira, todo mundo já estava do lado de dentro. Então acho que a gente conseguiu, com volume de público, o que nenhuma Copa do Mundo conseguiu aqui no Brasil, oferecer conforto, segurança, estrutura para todo mundo. Ano que vem eu acho que é muito mais pensar em inovar, ouvir também o visitante, a gente vai fazer pesquisa após a feira, entender o que que a gente pode fazer a mais para ajudar, e a gente vai trabalhar com muita força nesse aspecto, poder fazer algo mais ainda para o ano que vem. 1000 ideias para criar, para inovar, para diferenciar. Posso garantir que ano que vem a feira vai surpreender de novo todo mundo e vai ser ainda melhor. E já tem alguma empresa confirmada para o ano que vem? Eu acredito que das que estão aqui, quase a totalidade vai voltar, a grande maioria vai voltar. Tem empresas novas que visitaram, que já fecharam até contratos. A gente, infelizmente, ainda não pode anunciar,
mas virando o ano, a gente começa, como todo ano, a anunciar gradualmente, a cada semana, a cada dia, novas empresas que vão participar da feira.